quando penso que na vida chegará o entardecer. Bom dia, irmãos e irmãs, filhos e quando filhas. Hoje, dia dos Santos Reis. Isso aí, sacristão. Dia dos Santos Reis. Melquior, Baltazar e Gaspar. 25 de dezembro. Começamos homenageando todas as folias de reis do Brasil, que faz parte da nossa religiosidade popular. Alguns dizem ser folclórico, não. É parte da nossa história. Os três reis magos que hoje se celebra manifestando a Epifania do Senhor. É verdade, Epifania foi antes, mas dia 6 de dezembro se celebra, inclusive na Europa, é o dia dos presentes. É o dia onde se distribui os presentes. Filhos e filhas, quero saudar a todos que estão acompanhando pela Rádio Evangelizar, AM 1060, FM 90,9, nossas queridas rádios irmãs, cujos nomes cito neste momento. Dia 6 de janeiro, quero saudar você que me acompanha pela TV Evangelizar, a Rede Católica da Igreja. Filhos queridos, os três reis magos. A manifestação de Jesus ao mundo. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor, Sol da Justiça, Príncipe da Paz, Estrela Guia das nossas vidas. Hoje, celebramos o encontro do mundo contigo, na pessoa dos três reis magos. Ah, ó encontro desejado, ó encontro esperado, ó encontro bendito. Dai-nos a graça, Senhor, de no fim da nossa peregrinação terrestre, porque somos peregrinos nesta terra, encontrar-te, Senhor. Eles andaram estradas e caminhos, certamente andaram por mares e rios, florestas e desertos, passaram por Herodes, mas o encontraram. Senhor, que o meu peregrinar não seja em vão. Que eu não me detenha nos palacetes de Herodes. Que a palavra doce da raposa, que a suavidade do demônio, não me leve a perder o rumo da minha vida. Senhor, dai-me a graça de também como Melquior, Gaspar e Baltazar levar-te meu presente. Eu não tenho, Senhor, ouro, prata, incenso. Hoje, como diz na oração do dia de hoje, oferece-se ao Pai não ouro, nem incenso, nem mirra, mas se oferece Jesus Cristo. Eu me coloco na Tua presença, Senhor. Você que está me acompanhando pelo rádio, pela TV, reza comigo. Você certamente vai lembrar dos três reis magos no presépio da tua paróquia. Eu tenho presépio na minha casa. Todos eles têm uma caixinha. Um, a caixinha que tem ouro. Outro, incenso. Outro, mirra.
Eu queria que você pegasse uma caixinha. Padre, o senhor não tem nada na mão. Eu quero que você coloque na tua mão algo que você quer dar a Jesus. Agora. Agora. Padre, mas não tem nada exatamente. Qualquer objeto que você colocar na tua mão, Jesus não vai aceitar. Você pode colocar uma caneta de ouro. Ele não quer. Você pode colocar uma casa. Ele não precisa. Você pode colocar um grande cartão de crédito. Nada. O que eu estou dizendo é colocar algo que os olhos não veem. Algo que está dentro do teu coração. Algo que você vai entregar e dizer: Senhor, eu te dou. Seja um vício, uma libertação. Senhor, eu te ofereço o meu desejo de libertação. Eu te ofereço, Senhor, a minha renúncia a isso. Eu te ofereço, Senhor, algumas horas do dia para uma oração especial. Mas cuidado, porque você está dando a Jesus. Ele vai dizer: eu quero. Eu estou te dando o meu voluntariado por uma hora no mês. Cuidado, porque ele vai dizer: eu quero, e é dele. Eu estou te dando o meu sim, ele vai dizer: eu quero. Então cuide o que você põe na mão. Nós somos o quarto rei mago. O que vamos oferecer? Você sabe que nessas horas nós temos que ter muita prudência. Algumas vezes na minha vida eu ofereci a Deus algo que me custou muito. Não me arrependo, mas nem por isso eu poderia dizer que não me custou. Ofereça algo a Jesus. Senhor, eu te dou, e diga o que é. Amém. Dia dos Reis Magos. A minha prece, Senhor, que o mundo inteiro, que se diz um mundo não clerical, não religioso, o mundo que se diz laical, reconheça que só em Deus se encontra a paz. Ó Príncipe da Paz. Nono dia, dia dos Reis Magos. E nós somos o quarto rei mago. Eu volto já. Volte comigo. Padre, hoje o senhor não falou do Evangelho e era lindo, de fato. Mas eu me deixei levar por esse dia tão importante, 6 de janeiro. E quero fazer uma sugestão. E, padre, locadora, tudo bem, que seja no Netflix, seja onde você quiser. Assista hoje O Quarto Mago. É um filme. Estou indicando. Você vai dizer assim: mas padre, mago não quer dizer
coisa esotérica? No contexto, não. Mago significava alguém que era voltado para astronomia. Mago, no contexto do Oriente, é alguém que era voltado para astronomia e não alguém voltado para o ocultismo. Há uma distinção. Hoje, o mago tem um cunho de esoterismo, de ocultismo. Então, assista o filme. Estou indicando. O quarto mago sou eu e você. A gente tentando alcançar e sempre chegando atrasado. Bom, já estou contando o filme. Sessão da tarde. Vamos lá. Hoje é o nono dia, Príncipe da Paz. E amanhã, só se o sacristão tocar o sino que eu vou contar. Amanhã, presente espiritual. Ah, que é isso, padre? Eu conto depois, eu só anuncio agora. Patrícia, bom dia. Bom dia, padre. Deus abençoe, minha filha. Você fala de onde, Patrícia? Eu falo de Brasília. Brasília, Distrito Federal. Meu abraço a Brasília e me escuta pela rádio? Eu escuto pelo aplicativo, padre. O aplicativo, mas meu aí celular. Mas aí tem rádio, que é a Nova Aliança FM e AM. Meu abraço à Rádio Nova Aliança AM FM. Também tem a Rede Católica. Você sabe o canal? Sei, não. Aqui eu não tenho a parabólica. Mas não é parabólica, não, minha filha. É TV aberta, canal 22. Depois que você falar comigo, você vai no teu controle e põe assim, buscar. E no buscar, você vai encontrar o canal 22 aí em Brasília. Mas vamos lá. Diga lá, Patrícia. Ai, padre, eu estou muito emocionada em falar com o senhor, sabe? Prazer é todo meu. É muitas graças, muitas bênçãos. Meu esposo estava desempregado. Sim. E de novena em novembro, eu alcancei essa graça do meu esposo ser arrumar um emprego, sabe? Amém. E eu estou muito emocionada, não estou conseguindo nem falar direito. Eu acolho a tua emoção, filha. É a emoção de quem partilha um momento de fé, né? É. Pois não, é aí você... Eu queria pôr em nome de... Como é que eu... Peraí, o nome do teu marido, filho? Carlos André. Então, por essa graça, diga, obrigado, Jesus. Obrigada, Jesus. Pela graça recebida. Pela graça recebida. Tá, você ia colocar mais pessoas. Queria, meu sobrinho, que tá com problema de alcoolismo, o nome, demais, o tá? Nome dele? Pedro Henrique. Pedro Henrique. Henrique. Tá. O nome da minha mãe, meu pai. O nome da mãe? Sebastiana. Tá. José Domingos. Tá. Das minhas filhas, Milena. Sim. Ana Carla. Ana Carla. E Sara Gabriela. Sara Gabriela. É. Tá bom. Você acompanha... E agradecer ao Senhor, Padre, por dar todos os dias da minha casa essa palavra santa que sai da sua boca. Oh, amém. Senhor. Obrigado. E reze por mim e pela obra evangelizar é preciso. Eu sou associada, Padre. Obrigado, filha. Deus seja louvado. Pessoas amém. Como você que ajudam. Sabe o quanto é bom e ajudam para a expansão, não é, filha? É verdade. Você acompanha todo dia? Todos os dias. 10 da manhã e 10 da noite. Tá certo. Porque 10 da noite eu ponho meu esposo para escutar. Porque no horário da manhã ele está trabalhando. Tá. Aí à noite eu coloco e a gente escuta junto de novo. Tá bom, querida. Que Deus te abençoe. Meu abraço a Brasília, Distrito Federal, a Rádio Nova Aliança FM, AM. Minha saudação ao arcebispo Dom Sérgio da Rocha, da Arquidiocese de Brasília, presidente da CNBB. Onde também temos a TV aberta, canal 22. Gente, não esquece, é janeiro, mas não deixe de fazer a sua doação, por favor. Escute esse testemunho, Maria das Graças, já falo com você. Padre Reginaldo. Oi. A sua bênção. Deus abençoe. Aqui quem fala é a Cleonice de Colorado. Ouço pela Rádio Colorado 1060. Quero testemunhar uma graça alcançada de muitas que já recebi. Foi na novena da Santa Cruz. Eu estava prestes a fazer uma cirurgia. E o Senhor disse, faça o seu pedido, escreva e coloque debaixo da cruz. E eu escrevi e coloquei.
e disse, se eu receber essa graça, que eu ia testemunhar. Era suspeita de CA, de útero. E a médica disse que se dependendo da biópsia, eu teria que fazer uma cirurgia. Mas graças a Santa Cruz, não deu nada na biópsia, nem precisei fazer a cirurgia. Para a honra e glória do Senhor, nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém, filha. Louvado seja Deus, Cleonice, de Colorado, Rádio Colorado, meu abraço ao povo paranaense. Maria das Graças, bom dia. Bom dia, padre. Sua bênção. Deus abençoe. Você fala da onde, Maria das Graças? Eu falo da cidade de Quixeramobim, Ceará. Meu abraço. Eu escuto o senhor pela Rádio Canudos, 106,7. Meu abraço a Quixeramobim, ao povo cearense, a Rádio Canudos. Pois não, Maria das Graças? Padre, eu gostaria de deixar uma graça que eu alcancei na novena de Santa Terezinha. Eu já alcancei muitas graças, mas essa eu quero deixar em modo assim especial, pois eu fiz para mim. É, eu fiz a minha mamografia e foi a primeira mamografia que eu fiz. E quando eu fui mostrar ao médico, ele me falou que eu estava com os nódulos no seio esquerdo. Sim. Então, eu fiquei assim, sem chão. Imagino. É, fiquei com medo, não sabia o que fazer. Então, ele pediu uma mamografia para ver o que realmente estava acontecendo, o que tinha para poder passar uma medicação. Sim. E eu fiquei, assim, muito triste, com medo. E foi quando começou a novena de Santa Terezinha. Santa Terezinha. Foi em outubro. Outubro. Então, eu fiz a novena de Santa Terezinha. E pedi a ela, com muita fé, que quando eu fosse fazer a ultrassom, o médico não encontrasse nada, padre. Foram mais de 4 meses que eu estava passando por isso. Entendo. E dia 22 de outubro, fui fazer a ultrassom. Sim. E o remédio, padre, eu tinha dentro da minha casa, que é a água benta. Amém. Que eu tomo todos os dias, eu e a minha família. Amém. Eu fui curada, padre. E quando fui... Oh, meu Deus. Fazer a ultrassom, o médico não encontrou nada. Nada. Meu Jesus. Nada, padre. Ele ficou assim. Ele disse, não tem nada. Eu Louvado disse, doutor, o senhor tem certeza? Ele disse, tenho certeza. Ele não tem nada no seu seio. Maria, então pede pro sacristão tocar o sino, Maria. Padre, pede, graça pede. Alcançada, graça testemunhada. Toca o sino sacristão. Meu Deus. Evangelizar é preciso. Amém, Maria das Graças, de Quixeramobim, Rádio Canudos, FM 106,7. O diretor Sérgio Eduardo, bispo Dom Ângelo Pinholi, a diocese de Quixadá. Tá aí um testemunho, gente. O Deus que tudo pode. Dia dos Reis Magos. Eu volto com a leitura orante. Jeremias, capítulo 50. Do versículo 17, seguintes. Eu nunca falo até onde, porque eu não sei como é que vai ser. Jeremias 50, 17. Pega a tua Bíblia, por favor. É o tempo de você enxugar a tua mão, é o tempo de você largar a pá, seu pedreiro, você largar o maçarico, o martelo e vem rezar comigo. Pega a tua Bíblia, voltamos já. E nós estamos na leitura orante do profeta Jeremias,
Nós estamos terminando. Ah, vai um pouco ainda. E tem sido uma bênção na vida. Eu digo para você, se você em algum momento se sentiu tocado, ligue 0-operadora-41-3221-6060, dígito 1. Eu queria lembrar, antes da leitura orante, algumas coisas importantes. Primeiro, que tal fazer uma visita aos santuários marianos, uma peregrinação? É o convite, dá tempo! Do dia 5 a 16 de abril. Isso mesmo. 5 a 16 de abril desse ano. Eu vou como diretor, como guia. Todo dia estou junto, rezando, ensinando, aprendendo, evidentemente. São 12 dias nos santuários de Caminhos Marianos. Lisboa, Fátima, Barcelona, Zaragoza, Lourdes, Tours, Lisieux, Paris. Lugares onde Nossa Senhora, com permissão de Deus, apareceu. Vale a pena investir na vida, em coisas que nada pode tirar. Bom, segundo ponto, eu quero lembrar que o Santuário do Guadalupe, a partir de fevereiro, tem uma programação mais que especial para o ano Santo da Misericórdia. Mais informação você encontra no site padrereginaldomanzotti.org.br. Terceiro, hoje é dia do boletim online, meu filho. Hoje é dia de receber o boletim online. Você já recebe todo dia? Toda quarta-feira vai receber hoje. Não recebe? Vai no site padrereginaldomanzotti.org.br. Vamos à leitura orante? Bíblia aberta. Cartilha de oração. Desce divina luz sobre nós, ilumina nossa cabeça, Senhor. Amanhã nós começamos, eu, você, começamos o presente espiritual. Que é isso, padre? Nunca ouvi falar de presente espiritual. Ah, depois, no próximo momento, eu explico para você. Amanhã, gente, mas hoje nós estamos, príncipe da paz, que o Senhor reine com a paz. Quebre como um coco da Bahia. Quebre a casca dura. Tem muita gente que é casca dura, gente. É, casca dura é o que mais tem. Pode ser que lá no meio tenha coisa boa. Às vezes a pessoa fica cascuda por várias coisas erradas, sei lá, frustração. Vai ficando casca dura, mas no fundo, no fundo tem o bem. Porque a essência do ser humano é o bem. Onde eu tô, sacristão? Ah, Bíblia aberta. Jeremias, eu fui longe agora, hein, gente? O programa é assim. Capítulo 50, versículo 17. Vamos lá. Israel. Você já sabe, né? Israel não é um nome próprio. É nome de um povo. Tudo bem que tem gente que se chama Israel, tudo bem. Mas Israel é um povo. O povo de Deus, Israel, era ovelha desgarrada que os leões afugentaram. Quem primeiro a devorou foi o rei da Síria. Depois, Nabucodonosor, rei da Babilônia, quebrou-lhes os ossos. Gente, presta atenção, isso é muito sério. O povo de Israel era uma ovelha desgarrada. Um povo desgarrado. E isso vale para a igreja hoje. Uma ovelha, uma igreja de ovelhas desgarradas. Já é uma leitura eclesiológica, mas para pensar. Uma comunidade, vamos dizer, comunidade não, porque se comunidade é comunidade unida, mas uma paróquia desunida é devorada. Lembra que Nosso Senhor disse lá atrás, mas no Novo Testamento, um reino contra si mesmo se destrói. Uma família dividida se destrói. Vamos lá de novo. Pensa na igreja. Eu sei que é férias, muita gente, as pastorais pararam. Mas uma pastoral briguenta. Uma paróquia onde só tem briga. Vamos lá. Israel era uma ovelha desgarrada que os leões afugentaram. Aqui me vem Efésios.
leão a rugir tentando nos devorar. Todo dia nós temos um leão para matar. Eu tenho. E quase sempre não é um. São mais. Vai, padre, no texto, pelo amor de Deus. É que a palavra de Deus é assim, ela vai, brota, vai fervendo. Quem primeiro a devorou foi o rei da Síria. Depois Nabucodonosor, rei da Babilônia, quebrou-lhes os ossos. Por isso, assim diz Javé dos exércitos, o Deus de Israel. Olhem, eu vou castigar o rei da Babilônia e seu país, como castiguei o rei da Síria. Farei Israel voltar para suas pastagens, a fim de pastar no Carmelo em Bazã. Ele ficará saciado na montanha de Efraim e em Galaad. Nesses dias e nesse tempo, oráculo do Senhor. Procurarão a culpa de Israel, mas ela não existirá mais. Procurarão os pecados de Judá, mas não serão encontrados. Por quê? Toca o sino, sacristão! Porque eu perdoarei tudo o que eu mesmo tiver deixado como resto. Palavra do Senhor, graças a Deus. Ano da misericórdia. Eu perdoarei tudo o que tiver, o mesmo que eu tenha deixado como resto. Procurarão a culpa, não encontrarão. Se você tiver um pouquinho, vem comigo fazer uma experiência. Se você tiver um pouquinho, uma memória, muitas pessoas, muitas. E nos textos bíblicos estava apresentado isso. A culpa de Israel era o sofrimento de Israel. Abba, ó Pai, eu quero experimentar a misericórdia. Faça essa experiência. Senhor Deus, que nos dá a graça de viver o ano da misericórdia. Perdoai nossos pecados, como perdoaste de Israel. Que quando procurarem nossa culpa, não nos encontre mais. Não a encontre mais. Perdoai nossos pecados. E seremos perdoados. Faça essa experiência de perdão. Faça essa experiência de misericórdia. Já tem gente que diz, padre, o que é passar por uma porta? Por favor, não reduza. Passar por uma porta não é nada. Mas é a ovelha que volta para o redil. É a ovelha que volta para o redil, a porta, o volta para casa, compreendeu? Humilhado, arrependido, é a Israel, é a igreja, é a pessoa que passa pela porta, perdoado os pecados, voltando aos cuidados do bom pastor. Porque eu perdoarei tudo o que eu mesmo tiver deixado como resto. Perdoarei tudo. Dai-nos, Senhor, a graça de viver essa experiência. Eu volto já. Volte comigo.
experiência do perdão de Deus. Todos nós, eu não disse vocês, nós somos chamados a fazer nesse ano santo. Mais uma vez, procure, olha, é sério, procure na sua diocese. Procure na sua cidade, eu estou falando o mundo inteiro. O ano da misericórdia é para o mundo inteiro. E eu convido você a fazer essa experiência no Santuário de Guadalupe. Vem em caravanas. Dê uma olhada no site, no hot site, que está do lado, com toda a programação dos jubileus. Atenção para as terças-feiras de fevereiro, fevereiro até o final do ano. Eu deixei janeiro, a porta está aberta. Padre para atender tem, mas eu deixei porque muita gente viaja. Então intensificamos, fizemos intensificado em dezembro e voltamos a intensificar a partir de fevereiro para receber as caravanas para o ano santo da misericórdia. Mas olha o texto de hoje, escuta de novo. Porque eu, diz o Senhor, perdoarei tudo o que eu mesmo tiver deixado como resto. Escute esse testemunho, escute. Aqui quem fala é Salete, eu sou do Rio de Janeiro, Niterói. Opa. E escuto da Rádio Catedral. Gostaria de testemunhar porque em abril desse ano, de 2015, eu fiquei desempregada. Sim. E aí fiquei muito desesperada, mas sim, ouvi todas as novenas com o padre Reginaldo e esperei muito em Deus para que eu conseguisse arrumar um emprego. Amém. Teve um dia que eu ouvindo os testemunhos e vendo que Deus dava as graças para todas as pessoas e para mim ficou nada acontecia, eu cheguei a ficar revoltada. Aí, briguei muito, muito, muito mas com Deus. Brigar. Chorei, joguei panela pro alto. Eita. Chorei muito. Zava fiquei tanto, muito né, revoltada filha? Com Deus mesmo. E aí, no dia seguinte, eu logo recebi uma ligação para eu começar a trabalhar. Toma. Num trabalho que seria freelance. Ah, não, sacristão, volta lá. Bom, ficar revoltado... Não, Santa Teresinha, ela... Não, entenda a palavra, brigava com Deus. No sentido de falar, é falar como amigo. Lembra-se, oração é um diálogo amoroso. Mas no diálogo amoroso também tem queixa. Entendeu? Então, às vezes brigar... Mas eu não precisava tanto jogar panela para cima. Mas toma, minha filha, foi na lata... Solta de novo, sacristão. Aqui quem fala é Salete. Vai, Salete. Eu diga, sou do Rio de Janeiro, Niterói, escuto da Rádio Catedral. Gostaria de testemunhar porque em abril desse ano, de 2015, eu fiquei desempregada e aí fiquei muito desesperada. Mas ouvi todas as novenas com o padre Reginaldo e esperei muito em Deus para que eu conseguisse arrumar um emprego. Teve um dia que... Eu ouvindo os testemunhos e vendo que Deus dava as graças para todas as pessoas e para mim nada acontecia, eu cheguei a ficar revoltada. Briguei muito, muito, muito com Deus. Chorei, joguei panela pro alto. Chorei muito. Fiquei muito revoltada com Deus mesmo. E aí, no dia seguinte, eu logo recebi uma ligação para eu começar a trabalhar. Toma, num Salete. Trabalho que seria freelance, que eu comecei a trabalhar numa sexta-feira. E logo depois... Na novena de Santa Teresinha, me veio um emprego fixo. Olha lá. Que eu comecei a trabalhar esse mês, no dia 5 de novembro. Estou muito feliz. Graça alcançada graça testemunhada. Salete, eu não tinha ouvido seu testemunho. Eu citei Santa Teresinha para você. Foi na lata, minha filha. Que bom. Obrigado, Salete. Desculpa a brincadeira. Mas é já que você também é intenso. Eu sou muito intenso. E para as pessoas, ó, não adianta. Coloca na mão de Deus, ele vai agir, minha filha. Penha, bom dia, Penha. Bom dia, Padre Reginaldo. Deus abençoe. Da onde você fala, minha filha? Eu falo de Serra Talhada, aqui no Pernambuco. Meu abraço ao povo pernambucano, Serra Talhada. Você me escuta pela rádio? É, pela Cultura FM. Meu abraço à Rádio Cultura e ao povo pernambucano. Diga lá, minha filha. Ai, padre, porque sempre eu tive a vontade de falar assim com um padre. E quando eu comecei a assistir seu programa... Eu sou uma pessoa assim que eu passei um tempo revoltada quando eu perdi minha aposentadoria. Eu pedi, ela veio negada, eu fiquei muito revoltada. Eu achava que nada prestava para mim. Eita, mais Deus uma revoltada aí, ó. Vai lá. Deus não olhava para mim, eu fiquei muito brigona, padre. Eu rasgava roupa, eu jogava tudo pro chão. Desculpa, padre, eu fiquei eu tô maluca. Eu achava que melhor era morrer.
Hoje. Eu achava. Eu não estou rindo da tua desgraça. Eu estou rindo do... Estou rindo porque é impressionante como a gente se revolta com Deus. E aí eu ficava assim, meu Deus, eu queria falar com o padre que ele me dissesse por que é que eu peço e eu não alcanço as coisas que eu quero de bom. Mas eu nunca deixei de rezar, padre. Tá. Sempre eu pego o texto, eu rezo. Sempre eu pego a Bíblia, eu leio o texto de Javé, né? Do quê? De Javé, né? Eu gosto de ler aquela história de Javé. Qual história de Javé? De Javé não, porque eu estou tão nervosa. José? Que... Sim. Isso. José do Egito. Não, tá bom. José do Egito. Tá bom. Uhum. Aí fui me acalmando. Mas eu tenho meu filho que é empregado, mas ele sofre muito no emprego dele. Eu queria que o senhor rezasse por ele, botasse o nome dele em oração. Sem dúvida. Eu tenho, peço também pela uma irmã. Como é que é o nome do teu filho? O nome do teu filho? O nome do meu filho é Luiz Augusto Silva Souza. Tá. O que mais? E... peço pela minha mãe, posso pedir para minha mãe? Mas que dúvida, pode, filha? peço pela saúde da minha mãe, o senhor está o nome da minha mãe em oração, que ela é uma pessoa de 89 anos. Qual o nome dela? É Antônia. Tá. E o nome da minha irmã, que é ela tem um problema numa perna, dentro dela com idade de 14 anos, que ela tem uma veia que os médicos dizem que aquela veia diz que não circula. Ah. E quando ela fere aquela perna com qualquer, até uma cortadinha na unha. Ixi. Ela passa mal, ela só falta perder a perna. Como é que é o nome dela, Penha? O nome dela é Luzia Antônia da Silva. Luzia Antônia. Isso. E como é que tá? Vai, meu esposo também tá com depressão. O nome dele? Luiz Eloy de Souza. Luiz Eloy. De Souza. Tá bom. E peço oração pra minha nora, que tá com, também, ela tá com... um problema na justiça. E como é que você está hoje com Deus, Penha? Olha, padre, no dia, o senhor na missa de Santa Terezinha, Menino Jesus, hoje é eu sempre eu tinha uns problemas que saíam umas feridas na minha boca. E eu já tinha usado muito medicamento. Tá. Aí eu sempre, depois que eu comecei a assistir sua novena, eu me acalmei. Eu estou muito calma, graças a Deus. Amém. Graças a Deus, primeiramente Deus, segundo ao Senhor. Amém. Aí então, eu sempre boto a água perto do rádio para o senhor benzer. Tá. Aí na missa, na novena de Santa Terezinha, eu comecei tomando a água e as feridas foram acabando. Oh, meu Deus. E hoje eu não tenho mais ferida na minha boca. Então diga obrigado, Jesus. Pois obrigado, Jesus. Santa Terezinha. Santa Terezinha. Pela graça recebida. Pela graça recebida. Meu abraço, Penha de Serra Talhada, povo pernambucano, a Rádio Cultura FM 92,9, Gláucia Maria Pereira, o Bispo Dom Egídio Bison, Afogados de Ingazeira. Filhos e filhas, eu falava do presente espiritual. Tem ali, fica sempre um pouco de perfume, sacristão. Não improvisa, padre. É o seguinte, gente. Você ganhou presente de Natal? Ganhei, muito obrigado aos que me mandaram os mimos. E dentro do possível, eu irei, estou respondendo, né? Eu agradeço a todos, mano. Se vem com o endereço, eu agradeço. Até citando o presente. Muito obrigado. Obrigado pelo presente que eu pedi. Alguns deram. 5 novos associados. Efetivos, né? Nome por nome, mas muita gente fez. Não foi o que esperava, mas tá bom. Precisamos mais. Continue dando-nos associados para a expansão. Mas eu sugiro agora, assim não dá um presente material. A partir de amanhã, nós começamos um presente lapidado na oração, na fé. O que é o presente espiritual? Você que agora com a rede católica pela primeira vez está ouvindo isso, você vai escrever o nome de uma, duas, no máximo três. Também não adianta fazer para todo mundo, não é um caminhão de presente, não é um avião do Faustão. Nós vamos fazer um presente espiritual comedido. O que é isso? Você vai colocar uma, duas ou três. E você vai rezar 9 dias na intenção da pessoa. Pra quê, padre? Nada. Você não vai pedir nada para Deus. Você apenas vai rezar pela pessoa. Depois do 9º dia, você vai dizer, ó, rezei por você. Deus fará o teu melhor. Eu explico melhor voltando. E hoje, dia de Santo Reis, volte comigo. 9º dia do Príncipe da Paz. Voltamos já. Liga para alguém, fale para um amigo da TV.
Queridos filhos e filhas, eu antes que esqueça, que é tanta coisa, até anotei aqui para não esquecer. Parabéns, Rádio Santana FM 96,9, Itaúna, Minas Gerais. Parabéns, Rádio Interativa FM 87,9, de Carmópolis, de Minas, Minas Gerais. Hoje, duas coisas quero dizer. Primeiro, retomando dia de Santo Reis. Vai, sacristão. Hoje é o dia em que os enfeites de Natal são guardados. Se minha mãe viva fosse hoje, era aniversário dela. Nunca sei se é dia 3 ou dia 6, mas acho que é hoje. Eu lembro muito bem, hoje a igreja orienta, hoje, a guardar os enfeites. Então hoje, sacristão, aproveita e tocar fundo musical de Natal, porque hoje é o último dia, viu? Então, você tem presépio, guarde bem para o ano que vem, guarde os enfeites. Hoje, uma vez feita a epifania, é guardado os presentes, é guardado os enfeites. No, na Europa, não só na Europa, também nos Estados Unidos, hoje é dia dos presentes, dia dos reis. Se tem grandes festejos. Pois bem, então, Gaspar, Melchior, Baltazar, hoje, eu falei, sessão da tarde, meu filho, ou sessão da noite, como quiser, o quarto rei, o quarto mago. Uma outra coisa, pode continuar, sacristão? Amanhã, presente espiritual. Então, você vai fazer o seguinte, de hoje para amanhã, você vai passar um fio, passar um zap-zap. Amigo, amiga, vamos fazer um presente espiritual? Mas não é comprar na loja, não. Não é no mercado, não. Nem encomendar de fora. Esse presente, você vai fazer colocando o nome. E eu disse, é verdade, você vai rezar. Um, dois, no máximo três pessoas. Mas o que, que eu vou pedir? Não peça nada. Apenas reza. Depois do nono dia, e olha, se for acrescentado com caridade, o Papa tem falado das obras de misericórdia, que faz parte do ano da misericórdia. Se essa novena do presente espiritual for com obras de caridade, corporais e espirituais, e você rezar sempre naquela intenção, terminado, você faz um cartãozinho, chega para a pessoa e diz assim, pode ser por correio, às vezes eu recebo pelo correio. O ano passado eu mandei um presente espiritual por correio, que foi para uma pessoa de longe. O senhor faz, pai? Oxe! Você chega e diz, rezei por você. Mas por que você rezou por mim? Deus fará o melhor. Gente, o ano inteiro se escuta testemunho dessa novena. É impressionante. Mas agora, sacristão, nono dia do Príncipe da Paz. Ó Príncipe da Paz, os profetas vos anunciaram como Príncipe da Paz. Os anjos anunciaram, por ocasião do vosso nascimento, paz na terra aos homens de boa vontade. Príncipe da Paz, morreste na cruz para consolidar a paz entre Deus e os homens. Príncipe da Paz, após a ressurreição, dissestes aos apóstolos, a paz esteja convosco. Senhor, nós queremos pedir que a paz entre em nossas casas. Se faça presente no mundo com tanta discórdia, briga, com tanta guerra velada, explícita. Senhor, traz paz na família. Ó Príncipe da Paz, que haja união, compreensão, amor. E de modo especial, coloco na tua presença o meu pedido. Paz nas emoções, paz no combate dos espíritos, paz no combate das moções. Senhor, dai humildade e paciência para lutar contra os espíritos maus. Humildade para aceitá-los, paciência para derrotá-los. Eu te louvo, Senhor, por todas as vitórias,
e pela tua presença nos momentos difíceis e tribulações. Mas, ó Príncipe da Paz, eu recorro a vós para pedir essa graça que tanto necessito nesse ano de 2016. Está começando. É o sexto dia de 2016. É o nono do Príncipe da Paz. Mas esse ano só 6 dias, gente. Tem que pedir. Eu vou repetir. Humildade para aceitar. Paciência para derrotar. Na batalha dos espíritos interiores. Humildade para aceitar. Paciência para derrotar. Senhor, ajudai a conservar a paz nesse ano. A paz na família. A paz no trabalho. Até merecermos a paz definitiva do céu. Essa música chama-se Jesus, Alegria dos Homens. Eu toquei muito na flauta. Jesus, Alegria de 2016. Eu quero que você diga uma frase que tem muita verdade e força. A minha felicidade tem um nome: Jesus Cristo. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoai a água que muita gente se vale. A água, a roupa dos enfermos, as fotos de família, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso. Que é importante pra mim. Saiba.